Estamos de volta com Notícias do Campo e agora nós vamos conhecer a história de seu Antônio. Ele começou a ver caçadores de ouro pela internet, se interessou pelo assunto e começou a ir em busca de outros objetos, que para ele acabam valendo muito. Ele recolhe alguns materiais que encontra enterrado na terra e contribui para o museu da cidade. Dá só uma olhada. Metal, alumínio, ferro, materiais que para seu Antônio representam ouro. O caçador de metais passa pelo menos 3 horas do dia assim, em busca de algo que está bem escondido em lugares que só um aparelho como esse pode encontrar. Eu olhei na internet, né, e vi, né, o pessoal lá caçando ouro lá nas montanhas. Aí eu pensei, falei, eu quero comprar um negócio disso daí, mas não é para caçar ouro, né, porque eu sei que aqui em Votuporanga não tem, né. E olha que seu Antônio já achou vários objetos em pouco mais de um mês. Em uma dessas procuras, ele encontrou essas moedas. São 245, todas antigas e que ajudam a contar um pouco do passado econômico do Brasil. Elas estavam enterradas aqui em Votuporanga e agora vão ficar em exposição para matar a curiosidade de muita gente, principalmente das gerações que nasceram na Era do Real. É muito interessante ver que pessoas como seu Antônio, motivadas em preservar e conservar a história da nossa cidade, que ainda a gente pode ver pelo esse trabalho dele que está enterrado ainda em muitos lugares da cidade. Além das moedas, o museu guarda muitos outros objetos que são importantes para que a sociedade entenda o seu início. Agora, a contribuição de seu Antônio vai se juntar a eles. E motivos de sobra é que o caçador de metais tem para continuar nessa caçada por aquilo que está por aí. Tudo isso daí que eu arrancar da terra de hoje em diante, eu vou vendendo a fazer uma poupança. E já tá, e a poupança já está erguendo, que nem fosse erguer uma parede, já está erguendo. E se você quiser conhecer um pouco mais da história de Votuporanga e ver as coisas aí que o seu Antônio encontrou, o Museu Eduardo Coruripe Costa fica na Avenida Francisco Buena Baeza, no número 1793, na antiga algodoeira do Matarazzo. O telefone de lá é o 17-3422-4451. E chegou a hora da receita da semana. Nós hoje temos uma dica para você receber a família aí na sua casa para aquele almoço especial, viu? Que tal preparar o escondidinho com abóbora cabotiã? Gostou da ideia? Então confere agora o passo a passo dessa receita. Olá pessoal, eu sou o chefe Rafa Dunelas. Hoje vou estar ensinando para vocês uma receita de escondidinho de abóbora com carne seca cremosa. Vai ficar uma receita 10, receita cremosa, saborosa e um dia fresquinho vai bem pra caramba. Vamos lá? Você vai precisar de uma abóbora cabotiã, um pacote de carne seca, 2 gomos de linguiça calabresa, 1 copo de requeijão, 300 gramas de queijo mussarela, 100 gramas de queijo parmesão, 300 gramas de bacon, 400 gramas de cebola, 1 dente de alho e sal a gosto. Bom pessoal, aqui a gente cozinhou a nossa abóbora até ela ficar mais macia, tá vendo? Ela tá até se destacando da a carne da nossa abóbora, tá descascando da casca, tá vendo? Então a gente vai fazer o quê? A gente só vai usar, pode até descascar antes. Só que como ela fica facinho de tirar, ó, quando a gente cozinha ela, já não precisa nem de, eu acho mais fácil tirar assim. Aqui é como se fosse fazer um escondidinho mesmo de mandioca, só que a mandioca a gente deixa ela num ponto um pouquinho mais duro, né? Esse aqui ele vai ficar escondidinho um pouquinho mais cremoso, né? Tá vendo? Até. Lembrando que a nossa carne seca já é salgada, a gente vai usar bastante embutido e já tem bastante sal. Então a gente vai tomar bastante cuidado na hora da gente fazer o nosso purê. Então vai só uma pitadinha de sal, porque a manteiga já tem sal e os outros embutidos também já tem um pouco de sal. A gente vai fazer a manteiga, mais ou menos uma colher cheia de manteiga. A
lembrando que pode também estar utilizando outro tipo de abóbora, abóbora, a moranga, outro tipo de abóbora. Vai assim do gosto. Eu gosto de trabalhar muito com a cabotiã, que ela é bem saborosa, né? E aqui a gente vai colocar metade do parmesão, vai colocar tudo, metade do parmesão. Ponta é mais ou menos esse aqui, ó. Não precisa nem muito mole, também não pode estar muito duro, também muito sequinho. Gosto nele pra ele ficar bem cremosinho, nosso purezinho. Certo? Aqui eu não coloquei sal, porque a gente já tem sal no queijo e a gente tem sal também na manteiga. Então agora a gente vai deixar o nosso purê aqui e a gente vai agora preparar o nosso recheio. Bom, a gente prepara o nosso purê, a gente vai fazer o quê? A gente vai ligar o nosso forno, tá? Vamos deixar ele já pré-aquecido já. A gente vai começar já a montar o nosso recheio, legal? Aqui a gente vai fazer... Eu costumo cozinhar ele um pouco, cozinhar a carne umas duas vezes, né? Aqui já tá com gordura e tudo, porque se eu tirar a gordura da carne, ela vai perder um pouco do sabor. Mas para quem gostar, para quem não gosta, pode retirar também. Aí aqui a gente vai fazer o quê? Vai bater essa carne com um pouco de cebola. Não coloca tudo. E vamos deixar ela bem batidinha. Lembrando que a gente não quer ela muito desfiada, massa, a gente quer ela desfiada só, né? Então ela, ó, um pouquinho que a gente já colocou, ela já ficou no ponto que a gente quer, que a gente vê a carne, vê as fibras, ó. Então esse é o ponto dela. Bom, agora a gente vai misturar a nossa carne. Aqui tem mais ou menos uns 300 gramas, mais ou menos 340 gramas. Bom, a carne aqui, a gente vai fazer o quê? Aqui tem um copo de requeijão, pode colocar ele inteiro. Pode virar o restante da cebola. A gente vai colocar aqui uma pitadinha de sal, de pimenta do reino. Requeijão, a carne e a pimenta, a gente vai colocar, aqui tem aproximadamente uma linguiça e meia. Aqui a gente está usando a linguiça calabresa. A gente vai misturar. Aqui tem um pouquinho de cheiro verde, aqui tem a salsa e cebolinha, picadinho já. Quem gosta de uma pimenta de cheiro, até uma pimenta mais picante, pode estar colocando também, ó, dedo de moça. Fica a critério. Bom, nosso recheio é esse daqui. Certo? Bom, vamos montar agora, legal? Você vai precisar de uma abóbora cabotiã, um pacote de carne seca, dois gomos de linguiça calabresa, um copo de requeijão, 300 gramas de queijo mussarela, 100 gramas de queijo parmesão, 300 gramas de bacon, 400 gramas de cebola, um dente de alho e sal a gosto. Bom, pessoal, a gente já preparou o nosso recheio, nosso purê. A gente vai fazer o quê? Primeira parte, a gente vai colocar nosso purê. Espalhou o purê, vai colocar uma camadinha de queijo. Aqui eu estou usando queijo mussarela, né? Bom, aqui a gente vai dispor do nosso recheio. Thank you.
colocar ele bem espalhadinho, bem uniforme. Aqui é opcional. Aqui eu fatio as fatias de bacon. Quem quiser pode colocar um pouquinho mais de queijo, vai ficar um pouco mais cremoso. Bom, lembrando que a gente começou com o purê, coloquei as fatias de queijo, né? Depois o recheio, que é a carne seca com a calabresa. Opcional, colocar o bacon e mais uma fatia de queijo por cima. E agora a gente vai finalizar com o purê. Bom, aqui para finalizar a gente vai colocar um pouquinho mais de parmesão por cima, só para ele naquela dourada e ficar um aspecto legal e dar aquele saborzinho bacana. Aqui a gente agora vai pro forno, em média uns 15 a 20 minutos no forno. Forno, fogo mais ou menos brando, não precisa estar um fogo muito alto. E é só servir, vamos lá! Bom pessoal, espero que tenha gostado. Essa é a receita de hoje. Beijo e gula para vocês. Apoio Cultural. Supermercado Santa Cruz. Faz parte da sua vida. Super fácil, né? Se você fizer, manda a foto pra gente que mostramos aqui. E se tiver alguma sugestão de receita que quer aprender, também. O nosso Facebook é facebook.com/TVUNoticiasdoCampo. O nosso encontro é no próximo final de semana, às 8h30 da manhã, aqui na TV Unifev. Eu espero você. Até lá!